Olá, Elton. Fazendo o teste aqui, ó, do seu Sega Genesis Arcade Motion. Eu nunca tinha brincado, para falar a verdade. Tem aqui que tem que pôr as pilhinhas, né? Nesse controle aqui usa duas pilhas 3As, né? Aquela AAA. E no console usa quatro pilhas tamanho AA. 4AA. E aqui usa cada controle duas pilhas 3As. Fazendo o teste aqui, ó. Cara, é muito bacana. E ele tem até, inclusive, entrada para SD. Eu acho que os jogos é padrão de. Não sei se é de Mega Drive, cara. Acho que é Mega Drive, né? Tem uma entradinha para fonte aqui. Né? Aqui o controle fica sem fio. Mas beleza, vamos jogar ali um pouquinho só para ver que tá funcionando. Para esquerda, para direita. Pulando com A, dando um soquinho com B. Então, tá funcionando belezinha. Uma mão que vai ser difícil jogar, mas ó, tá funcionando belezinha. Ó, agacha. Vou ver se entra aqui na porta. Entrou. Então funcionando perfeitamente, amigo. Vamos ver outro jogo aqui, ó, que legal. Às vezes já tá no menu. Ó, aí a gente teria a opção aqui de ó, aqui para um lado e para o outro. Vai interativos games de esportes, ó. E aqui, game do cartão SD, né? Teria que ter Arcade Games. Vamos ver o que é que tem nesse Arcade Games. Vai ter mais jogos aqui, ó. Olha os jogos que tem. Né? Vou entrar num aqui. Então aqui, Sega Mega Drive Games. Vamos aqui no Sega Mega Drive Games. Olha os jogos que tem. Sonic, várias opções. É. Tem muito jogo que a gente percebe que é repetido, né? Deve mudar só a fase. Mas tudo bem. Tem aqui os jogos. RingStar, por exemplo. Um exemplo aqui é da estrelinha. É, funcionando perfeitamente, tá ok? Ó, bom joguinho, vamos começar, ó. Um lado, pro outro. Pula. Então é isso aí, garoto. Tá funcionando tudinho. Valeu, mano. Obrigadão, viu?